esqueci. Estou indo agora para a tenda, que é a festa de urna que tem aqui do Rio. Meu lookinho, olha minha bolsinha. Gostaram? Olha lá, meu padrasto. E ele vai me dar carona. Gente, cheguei. Só que eu fui muito burra. Porque assim, eu ia vir de ônibus com meu amigo, né? Só que daí eu perdi o ônibus e tive que vir de carona. Aí eu perguntei, ah, tem alguém lá já pra mim vir e não ficar sozinha? Só que eu esqueci de esperar a resposta dele. E eu só vim. Ou seja, talvez eu fique sozinha até meu amigo chegar. E ele vai chegar daqui... Ah, daqui a pouco ele chega, daqui uns... Não sei, meia hora? Não sei, por aí, eu não sei. E eu fiquei com dor no tornozelo, mano, de ontem. Porque eu tava com o tornozelo zoado, né? Aí eu falei, foda-se, vou pra festa mesmo assim. Porque tava quase 100%, tava praticamente 100% meu tornozelo. Aí o rolê de ontem deu uma estragada de novo. Oh, gente, vou tirar foto nesse sol, calma aí. Não achei ninguém. Nossa. E aqui não tem sinal de internet. Fudeu, velho. A narração. Para galope. Vamos tirar a monetização do vídeo dela. Vamos tirar a monetização do vídeo dela. Meu Deus do céu! Será que as provas do pessoal vai ser aqui? Será que as provas do pessoal vai ser? Gente, não cai mais! Não cai mais! Não cai! Garoto, você não vai ganhar nada! Gruda assim em mim, bebê! Cai! Gente, ai, eu
minha bota e não fui pra trabalhar. Gente, voltei pra casa. Agora estou aqui comendo. Vou até fazer mais coisa pra comer, que eu sei que eu não vou comer só essa marmitinha. Olha lá a marmitinha. Eu não vou comer só isso, porque ontem, gente, ontem vocês viram tanto de coisa que eu comi, né? Pois é, eu acho que hoje eu vou comer bastante também. E... meu Deus, meu zíper tava aberto. Há quanto tempo faz que eu estou andando com o zíper aberto? Tá cá. Mas então, depois eu vou pra festa, lá, festa noturna. Aí a festa noturna vai ser... tem uma pijama e eu ainda não tenho certeza que roupa que eu vou. Eu ainda estou pensando. Aí eu... provavelmente eu só vou trocar de roupa mesmo, porque eu já tô de maquiagem. Talvez eu dê uns retoques na maquiagem. E é isso. Agora eu vou comer, que eu tô morrendo de fome. Também tô cagado de fome. Tô com muita fome, muita fome. Chegou no rolê lá... tem que parar de rodar, gente, pelo amor de Deus. Eu falo assim, ó. Tem imperatividade. Chegou no rolê... umas... ó, agora são 9 horas. Umas... 6 horas eu já tava morrendo de fome. Tipo, dor de estômago de fome. Então, comer. E esse é o estado que eu estou saindo da minha casa. Meu Deus do céu, que vergonha. Porque hoje é a festa pijama. Eu vou levar a calça numa sacola. Não vou ir com a calça. Porque eu vou de ônibus. Mas, tipo, eu já tô com uma roupa bem top. Só que não, entendeu? E a minha bolsinha do ursinho. Então, bora pegar o ônibus. Olha,
a parede. A mimir, a mimir. Olha a roleta. Quem conhece o PT? Será que vai cair o meu? Cadê as Atléticas Sorocaba? Eu sou! Esse é o DJ Amanda! Prestigiar o show dela, aplaudir de pé, porque ela merece muito. Eu sei que eu sou suspeito pra falar, mas eu sou fã pra caralho dessa mulher aqui, certo? Obrigado pelo carinho, pelo respeito, pelo amor. Então vamos assim, ó. Geral com a mão pro alto, com energia positiva, Sorocaba, contamos plaquete de ser dentro de um. E aí, meu parça? Dá um salve geral aí. Oi, galera! Quem é diamante, levanta a mão! Aí, só pra fechar, te amo, parabéns. No flow, por onde a gente passa, é show, fechou. E onde a gente chegou, eu sou. Do futebol negou, alegre no samba, tocou nem mais. Do flow, por onde a gente passa, fechou, fechou. E olha onde a gente chegou, eu sou. Mas do futebol negou, alegre no samba, tocou nem mais. Vai, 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 vai
Teletubbies morto no chão. Tá desmaiado. Teletubbies, tudo bom?